close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Fala, marombeiros e marombeiras. Bem-vindos a mais um vídeo. O vídeo de hoje é sobre um modelo fitness que está acostumado a brilhar nas passarelas com muita desenvoltura e elegância, mostrando um shape torneado no qual se destaca tanto no mundo fitness e também no mundo da moda. Conheçam Caitlyn Garcia, uma bela jovem com rostinho delicado que conquista a internet com seus conteúdos compartilhados, inclusos lifestyle, fitness e fashion. Cada post é uma jornada visual que reflete sua dedicação aos exercícios físicos e evidencia uma evolução física que ecoa a determinação por trás da beleza que a tornou uma referência para muitas pessoas. Pois é, gente, Caitlyn nem sempre teve um físico escultural e ao olhar suas publicações, encontramos imagens que mostram as fases que ela teve no caminho para atingir essas curvas impecáveis que ela tem hoje. Olhem só, ela perdeu peso, ganhou massa muscular, atingindo um shape estético com baixo percentual de gordura e definição em seus membros. Incrível! A dedicação dessa modelo se alia a querer manter sua boa forma praticando exercícios físicos eficazes que dão a ela muitos benefícios além dos estéticos. Com seu shape torneado e sua desenvoltura nas passarelas, ela se tornou uma referência no universo da moda e do estilo de vida saudável. E aí, me contem o que acharam da evolução fitness de Caitlyn. Deixa aqui nos comentários a sua opinião e para receber mais vídeos como esse, já sabe. Se inscreve no canal se ainda não é inscrito e ative o sininho das notificações. Ah, e deixa aquele joinha para ajudar o canal.